Ramiro sobre o Rally Mundial de 1970, uma corrida incrível que foi do Wembley Stadium até a cidade do México. E ele disse que muitos dos veículos que competiram ainda estão aqui no México. Aí perguntei se a corrida foi em comemoração à Copa do Mundo de 70, mas ele fechou a cara. Acho que ainda é um assunto delicado. Vamos achar um dos carros para deixá-lo feliz, beleza? Continuem ligados na Pulse. Ok, Henrique.